Segura, parou! Ah, não tá feito. Eu não vou apagar não. Aqui, sai fora. Vem, não, pra dentro, olha lá. Ai, pra aqui. Ele pode ficar dentro da casa, cadê o ar? Você vai se matar, vai ficar dentro da casa. Dentro do carro não tem perigo, porque tem os filhos. Não tem perigo. Mas é perigoso, né? Todo mundo torcendo para a barraca do Carlinhos virar e tudo. E do Júnior. Tempestade do caramba aí fora.